teu socorro chegará. Quem de nós já não teve um ou vários grandes choros nesta vida? Mas, pela justiça e bondade de Deus, quem de nós também já não foi consolado pelo Espírito Santo? É muito injusto alguém dizer: o Senhor se esqueceu de mim, ele não me ama. Deus é amor, é compaixão, é graça, é misericórdia e perdão. Por isso, jamais abandonará aos seus pequeninos neste mundo. Na verdade, até ao mais rebelde de seus filhos, ele o convida a vir aos seus cuidados, pois não está em seu ser fazer acepção de nenhum daqueles que é a sua imagem e semelhança, se até dos animais que não trabalham e nem fiam, ele com amor e carinho sempre cuidou. É por isso que devemos ser apenas gratidão. Muitos sofrem as dores e angústias da solidão, porque eles é quem se distanciam do Pai, que amoroso e atencioso vive os chamando pelo nome, convidando-os para debaixo de suas asas, onde encontrarão alimento, repouso, remédio e cura para as suas feridas, além da salvação de suas almas, que para ele são joias preciosas. Nunca digas coisas negativas contra ti mesmo ou contra alguém. Entrega-te à confiança de que o Rei dos Reis intercede por ti junto ao Criador e Formador de todas as coisas, e que logo teu socorro, como tantos outros que já chegaram, alcançará novamente a tua tenda, o que deixará confundidos e envergonhados os que se fazem teus adversários. Mas lembra-te, teu maior inimigo pode não ser uma pessoa e até mesmo um soldado pertencente às hostes da maldade. Aí podes me perguntar: mas como pode ser isso? A resposta é simples. O maior competidor que muitas pessoas têm e que atuam fortemente contra elas é o negativismo que elas próprias permitem que seja gerado em seus corações. O que, infelizmente, se não clamarem a Deus com fé para que ele reverta esse quadro, provocará na vida de cada uma delas as maiores e dolorosas derrotas. Em teu favor, meu amigo e minha amiga, que agora estás vivendo um momento de angustiante agitação e provação, eu te digo: não mais profetizes derrotas e tragédias contra ti. Deus te visita neste momento e te diz: filho, profetiza e decreta para ti a tua vitória, e eu a selarei com o meu assim seja. E se creres, começo ainda hoje a escrever, segundo a fé do teu coração, uma nova história na tua vida, uma história cheia de amor e de paz. Creias sem vacilares, pois o que minha palavra promete, ela faz,
e o que ela faz, ninguém desfaz.